Para ver, depois eu vou dar um zoom. Parece um pica-pau, meio cinza azulado. Olha ele ali, perto das flores. Felizmente essa câmera não dá zoom. Isso aqui é a Igreja Maranata, aí o jardim deles. Aqui essa rua todinha tem jardins bonitos, aí junta passarinho. Mas nem precisa ser bonita. Olha ele aqui, olha ele aqui. Tá vendo? Tava carregando um negócio de comida, olha ele ali. Eu acho que ali é o ninho dele. Não sei. Ou então ele foi comer ali mesmo. Foi tentar quebrar o que ele pegou. É uma pena que o vídeo vai ser curtinho. Bora. Magpie é um dos poucos passarinhos que se conhece no espelho Disney, né? Aquele ali é o filhote. Por isso que ele tá parado olhando pra minha cara aqui. Aquele ali em cima da calçada é o filhote. Entendeu? É da família dos corvos. Ali, filhote também. Que é esse agora? Aquele ali é o Robin, o passarinho, amigo do Batman. Ele tá procurando o filhote. Que ele tá aí no chão, andando, olhando pra tudo que é canto. E o filhote deve estar por aqui em algum lugar. Só que é sempre assim. Não sei se dá pra ver porque essa câmera não dá zoom. Outra coisa que tem em todo lugar é pombo, olha ali. Aquilo ali no fio é um pombo. Aqui de vez em quando tá cheio de pombo. Esse bicho com tanto lincho é o famoso corvo. Ali é a magpie, aqui é o corvo. Dizem que magpie é da mesma família do corvo.